vai se intensificando até que chegue no ponto que começa a prejudicar, tá? Fatores agravantes para LER-DORT. Vamos lá, Billy. Layout inadequado, certo? O que é layout? É a forma com que o homem-máquina se arruma, né, se organiza no ambiente de trabalho. Tensão excessiva e conflitos interpessoais. Riscos físicos, calor, ruído e umidade. Deficiência de iluminação. Procedimentos de trabalho contrários aos princípios ergonômicos. Se trabalhar com posturas inadequadas. Personalidade e temperamentos agressivos. O estresse também contribuem para o agravo da LER-DORT. Então, procedimentos de prevenção de LER-DORT, né? Você tem aí, vamos lá. Primeiro, utilize um suporte de documentos colocado à sua frente para não forçar o pescoço para os lados durante a leitura, né? Você vê aí um suporte de documento para que você... Tem muita gente que fica, né, virando o pescoço. Posicione o mouse junto ao teclado. Evite a torção do tronco ao atender o telefone. Muitas pessoas, você vê aqui a funcionária, né, com o telefone aqui no ouvido. E tem gente que geralmente é empresário, trabalha com um no ouvido, outro celular aqui e tal. Então é complicado, certo? Então essa postura, ela dificulta bastante. Diga lá, Tatiana. Do Polo Escada, o aluno Gustavo. Em quanto tempo aparecem os sintomas dessa doença? E se ela é diagnosticada e se tem cura? Veja só, até a gente falou aí, se ela é diagnosticada mais cedo possível, quanto mais antes de diagnosticar a LER-DORT, ela vai ter uma probabilidade maior de cura, uma evolução positiva. E geralmente, a LER-DORT, ela não se dá, ela é uma doença de médio prazo, né? De médio puxando para longo. 2 anos, a partir de 2 anos, 3 anos, num posto de trabalho, o trabalhador já pode estar sentindo, né? Então, existe uma tabelinha, por exemplo, um caixa de supermercado, ele vem sentir depois de 2 anos, 3 anos de trabalho. Um digitador, depois de 2 anos, 3 anos. Geralmente, acima de 3 anos de trabalho contínuo, é que o trabalhador começa a sentir. A não ser que ele já venha, tá certo? De outro emprego, de outro posto de trabalho, já com esse problema só tenda a se agravar no novo trabalho que ele vai desenvolver. Mais algum, Tatiana? Temos tempo. Do Polo Escada ao Cinda. Sendo essa doença diagnosticada, o que o trabalhador deve fazer e que direitos ele tem? Veja só, se essa doença for diagnosticada e ficar comprovado que é do trabalho, certo? Que é inerente lá à função que ele exerce, vai ter que ser aberto a CAT, comunicação de acidente de trabalho, e ele, dependendo do grau de comprometimento dele, ele vai ter que entrar em tratamento médico e vai ter que se afastar do trabalho, tá? Então, vai dar o benefício 91, código 91, que é acidente e doenças do trabalho. E o direito que o trabalhador tem nessa doença, e tem a empresa é altamente, totalmente responsável pelo trabalhador, e tem que segurar o trabalhador enquanto ele estiver tendo seus tratamentos, e se, no caso, lá na frente vem admitir, o trabalhador tem que estar totalmente recuperado, certo? Então, você não pode... for comprovado que adquiriu o LER-DORT naquele determinado trabalho, não pode simplesmente ser demitido do nada, certo? Tem muita empresa que trata o trabalhador como descartável, vai lá e joga o trabalhador fora. Não é bem assim, existem direitos, tá certo? Existem leis, e se a doença foi adquirida lá no trabalho dessa empresa, né, no ambiente de trabalho dessa empresa, a empresa é responsável por esse trabalhador. Não temos mais dúvidas. Ok, então vamos lá para os procedimentos de prevenção. Coloque, vamos lá, Billy. Coloque os objetos de uso constantes no telefone. Constante, telefone, agenda, grampeador, etc. O mais próximo possível, né, do seu corpo. Você coloca lá embaixo, né, o telefone, o grampeador, e quando vai pegar, está se esticando. Isso dá problema... isso vai forçar a coluna, né? Você vê aqui uma visão de cima. Ajuste a altura do monitor de vídeo de modo que a linha superior da tela fique no máximo na altura de seus olhos. Nunca acima dos seus olhos. Mantenha
mantenha o teclado sempre à frente do seu corpo. Evite sentar-se torto, né? Muita gente gosta de se sentar torto. Regule sempre que for necessário a altura de seu assento, sentando-se sempre alinhando com o eixo da cadeira. Mantenha seus cotovelos na altura do tampo da mesa para que os punhos fiquem apoiados na mesma linha do antebraço. Evite colocar objetos pesados ou documentos em gavetas que estejam próximas ao piso. Evite colocar objetos pesados acima da linha dos ombros.